Bem-vindos a mais um vídeo do canal MOPC Linguística. Antes de começarmos o vídeo, não se esqueça de se inscrever aqui no canal. O canal já tem uma grande coleção de vídeos descrevendo várias línguas do mundo, da África, línguas indígenas das Américas, línguas da Ásia, línguas da Europa, línguas antigas. Se inscreva, né, ative as notificações para receber avisos sobre vídeos novos que estão saindo no canal e deixe também seu comentário e sugestões para vídeos futuros aqui. Também considere contribuir com o canal através do Apoia-se. Você vê o link aí na descrição abaixo. Você pode contribuir com qualquer quantia, seja uma vez só ou mensalmente. É só clicar aí embaixo e ver como você quer contribuir para o canal. Nosso vídeo de hoje é uma descrição fonética e gramatical das línguas célticas. É o segundo vídeo da série das línguas célticas aqui no canal MOPC Linguística. Assista também a introdução e histórico das línguas célticas e o vídeo de vocabulário e palavras de origem céltica aqui no canal. Quanto à fonética, as línguas célticas têm uma série de peculiaridades, línguas bastante incomuns. O gaélico irlandês, o gaélico escocês e o manquês, que é uma forma de gaélico também, tem uma característica bastante peculiar. Existem as consoantes dessas línguas são consideradas largas, lehan, ou finas, kal. As largas são velarizadas, tem esse som de la depois. E as finas são iotizadas, tem o som de y depois. Então, praticamente toda consoante que aparece uma palavra nessas línguas tem essa característica. A ortografia do irlandês e do escocês, eu vou concentrar aqui só no irlandês, né? Ela indica essas características consonantais através da inserção de vogais que não são pronunciadas, mas estão ali só na escrita para indicar justamente a qualidade da consoante. Então, quando tem A ou U, a consoante adjacente é larga, ou seja, velarizada. Quando tem E e I, a consoante, na verdade, ficam jotizadas. Então, a gente vê aí bradr, barco. Só tem um A, então o B e o D, que são adjacentes ao A, são velarizados, badra. Já fer, que é homem, a gente tem aí o fer. Por que que fer é escrito com EA, né? Porque geralmente o E indica que o F tem que ser jotizado, então é fer, fier. Já o R é velarizado porque ele está depois do R, do A. O R é velarizado porque ele está depois do A, então fiar. A palavra riqueza, por que que ela é escrita maoim, será pronunciada só min? Principalmente porque o A e o O indicam que o M é velarizado, mra, mrin, mrin. E o I indica que o N é jotizado, iotizado, ni, mrin, mrin. Já a palavra suave, que tem quase a mesma pronúncia, pode ser escrita só com I, porque o I já é suficiente para indicar que tanto o M antes quanto o N depois são iotizados, tem o min, min. A vogal átona em irlandês é sempre reduzida a ã, mais ou menos como no inglês, né? A vogal átona fica indistinta e acaba desaparecendo se tem uma vogal logo seguinte, se era a última vogal da palavra, e logo depois começa uma palavra com vogal, parece uma palavra com vogal. É uma palavra dina, pessoa, dinard, pessoa alta, né? O ard come o ã do dina. Bala, muro, baleil, outro muro. E aqui a gente vê alguns encontros consonantais da ortografia irlandesa e a pronúncia respectiva, né? O BH é meio que um I, o O, DH é R, DH e o GH são iguais, R. O MH é um W, o A. O F, PH é FA. E o SH é R, meramente. Então a gente tem, por exemplo, BHF, né? Fica WILL. BHF, U e L é WILL. Casa, TER. Plural de casa é TIA. E pai é ER. Embora seja escrito ater. Então é bastante peculiar, é bastante enganadora a ortografia do irlandês, mas ela é bastante fonética, dá para prever com 98% de precisão a pronúncia de uma palavra baseada na ortografia, uma vez que você conhece realmente as regras bastante contra-intuitivas da ortografia irlandesa. Eu não vou passar todas essas regras aqui, porque primeiro que eu não conheço, segundo que seria também muito complexo, né? Mas é só para dar uma ideia. No galês, a gente tem uma ortografia bem mais simples, é verdade. As peculiaridades da ortografia galesa são que o F é pronunciado como V, né? V, fé. Para ter o F, você tem que colocar dois Fs são fa.
O LL é a lateral fricativa xa, xa. O PHF, o DD é o za, za. Fricativa dental, za. O TH, como em inglês, é tha. O CH é ha, fricativa velar. E o C sempre representa a oclusiva velar K, mesmo antes de I, E ou Y. Então, C mais I é ki, C mais E é que, C mais Y é k. O W representa a vogal U, é por isso que tem um monte de W. É tudo que é U é sempre escrito W. Então fica bastante WWW para tudo que é lado. Dá até aflição. A vogal U representa a vogal. A letra U representa a vogal U. Ou às vezes I até. O Y também é I ou às vezes pode ser U. Né? O dígrafo AU representa, na verdade, o ditongo AI. Então, já que o U é I, né? Então é, fica natural. Agora, quando o sufixo AU aparece como sufixo plural, muitos plurais são formados com AU na ortografia galesa. Então, o sufixo plural é pronunciado E, só meramente E. A gente vê aqui uma reconstrução dos pronomes em proto-céltico. Só a título de curiosidade, bem próximo do latim. Existem outras reconstruções também, isso é meramente uma das reconstruções. E aqui os pronomes nas línguas célticas modernas. Em galês não tem uma forma que difere o sujeito do objeto, uma forma reta e forma oblíqua, uma forma só. No bretão ainda tem. No bretão é uma das mais conservadoras das línguas célticas, ela mantém mais o céltico antigo, acho que de todas as modernas é a que mais preserva distinções antigas. Né? O irlandês tem uma forma conjuntiva, uma forma enfática e uma forma disjuntiva. As regras são um pouco confusas, mas está aí. A forma enfática, né, tem esse sa no final, os escoceses também têm. Uma forma enfática e uma forma conjuntiva também, que a gente vê aí. E o gaulês, a gente vê aí na última coluna, o gaulês é uma língua extinta, né? A antiga língua da Gália, da França. Tem uma reconstrução dos pronomes gauleses, embora o pronome de terceira pessoa masculino seja desconhecido, segundo a fonte que eu consultei. Uma característica interessante do sistema pronominal das línguas célticas é que existe o que a gente pode chamar de um feminismo pronominal, né? Ao contrário da maioria das línguas, onde existe distinção de pronome, do substantivo masculino e feminino, pelo menos nos pronomes, as línguas célticas são diferentes da maioria das línguas, porque tipicamente o pronome masculino é visto como o mais básico e usado para referência quando você não sabe o gênero do que você está falando ou é uma coisa que não tem gênero ou uma coisa que nem existe. Né? Como em francês você fala il pleut, ele chove, né? Quando o pronome é obrigatório você coloca o pronome masculino, que é aquele visto como mais básico. Nas línguas célticas, é o pronome feminino que desempenha essa função. Então, quando você fala coisas como estava chovendo, está frio, em galês, em irlandês, por exemplo, você tem aí nas frases aí, em verde, destacado, o pronome feminino, he, do galego, que é o ela, ou se, do irlandês, que é o ela também, como sujeito dos verbos impessoais chover e do adjetivo, né, estar frio, da expressão verbal estar frio. Então, no galês eu coloquei no passado, porque no presente o verbo meio que acaba sendo elidido com o pronome, então não aparece muito bem. Eu coloquei no passado roid, era, estava, roid, hin. O hi é o ela, estava ela, esse n, apóstrofe n é o conectivo, que a gente vai ver mais tarde no vídeo. É uma partícula conectiva obrigatória. E buru ga, glau, que é chovendo, tecnicamente, chove, né? É, literalmente é jogando chuva. O roid, hin, oir. Roid hin oir. Estava ela fria, ou seja, estava frio. O tempo estava frio. E no irlandês também. Tase akur baist. Tase fur. Está chovendo, está frio. O pronome feminino. Ela está chovendo, ela está fria. Quando você não tem a referência própria. Na tipologia, as línguas célticas têm também peculiaridades entre as línguas indo-europeias. Né? Elas são predominantemente, pelo menos as línguas modernas, VSO. Verbo, sujeito, objeto, ou seja, o verbo é inicial nas línguas célticas. Todas as línguas célticas modernas têm essa peculiaridade. Elas têm preposições e não posposições, ou seja, as preposições vêm antes das palavras a que se referem. E o sintagma nominal das línguas célticas tipicamente é DNA. Tem um determinante, que geralmente é um artigo definido. Né? As línguas célticas têm artigo definido, como é típico das línguas da Europa Ocidental. O substantivo vem depois e o adjetivo tipicamente segue o substantivo, ou seja, é mais ou menos a mesma ordem que as línguas latinas. Então vamos ver uma frase típica aqui em irlandês e em galês.
Wyrech and Vein, War and Fairbag. O Hjardod, Idines, Vaur e Dinbach. Literalmente é matou a mulher grande, o homem pequeno. Significando a mulher grande matou o homem pequeno. Então a gente tem aí um exemplo de frase com verbo no começo, o sujeito em segundo lugar e o objeto direto em terceiro lugar. E também temos dois sintagmas nominais em cada frase, né? A mulher grande, an den var, e dines var. Ou seja, an aí é o artigo definido do irlandês, mesma coisa para o y do galês. O y, esse i, é o artigo definido em galês. Daí tem dines, em galês, e ven, em irlandês, que é mulher, e var e vaur, que é grande nas duas línguas. Mesma coisa para homem, né? O homem grande, i fair bag, i din bach, o homem pequeno. Então, a gente vê que o sintagma nominal é nome, é artigo, nome, adjetivo. O gênero dos substantivos pode ser masculino ou feminino. As línguas célticas perderam o gênero neutro já bastante, muito antigamente. O gaulês acho que ainda tinha, mas as línguas já medievais, célticas medievais, não tinham mais. É curioso que o gênero dos substantivos não é perceptível pela terminação. Ao contrário, acontece nas línguas latinas ou eslavas, ou até mesmo algumas línguas germânicas. O gênero não é uma terminação que você detecta. O gênero nem é uma terminação que você adiciona para mudar de gênero um substantivo ou um adjetivo. Como em português tem novo e nova, branco e branca. O gênero é perceptível somente pelas mutações das consoantes iniciais das palavras. Então essa característica é uma das características mais típicas das línguas célticas. Dependendo do gênero, nem só do gênero, pode ser também palavras que exigem mutações iniciais automaticamente de qualquer gênero. E também dependendo do número, em alguns casos, plural ou singular, a consoante inicial das palavras tende a mudar de acordo com qual palavra está antes dela. De acordo com, cada língua tem uma série de regras quanto a isso, é bastante, bastante curioso. Né? O irlandês e o escocês ainda mantêm um resquício de declinação, que a gente vai ver mais tarde. Na marcação de caso, uma forma básica, um genitivo e um dativo. Quanto a essas mutações iniciais, os livros geralmente dão o nome tradicional de lenição a esses fenômenos das mutações iniciais das palavras célticas, substantivos, verbos, adjetivos. Esse nome é um pouco enganador, né? Porque nem toda mutação inicial das línguas célticas é, na verdade, uma lenição. Existem mutações iniciais que são nasalização, ou até mesmo apagamento de consoantes que desaparecem, bem como também a prótese de algumas consoantes, como tá e ra, que é colocada em palavras que começam com vogal. A gente vai ver mais tarde no irlandês. Essas palavras precisam receber, às vezes, um T ou um H no começo. Porque a lenição é quando uma oclusiva, como p, t, k, vira uma fricativa de articulação similar. Então o p vira f ou p, o t vira th ou s, o k vira ra ou cha. Isso é uma lenição. Nem toda a mutação inicial é isso, tem nasalização e tem apagamento também. No galês a gente tem um artigo definido y. Então, por exemplo, merch é menina, maur é o adjetivo grande. Como a palavra merch é feminina, então ela exige uma mutação de qualquer coisa que a siga concordando com ela. Ou seja, para o adjetivo maur, grande, concordar com o substantivo merch, menina, ele precisa mudar para vaur. Então, menina grande é merch vaur. Não pode falar merch maur. O feminino, o substantivo feminino exige que o adjetivo seguinte sofra uma mutação consonantal inicial. Se você colocar o artigo nessa construção, embora o artigo seja igual para o masculino e para o feminino, tudo u, quando o substantivo é feminino, ele sofre mutação também depois do artigo. Então o artigo transforma merkvaur em iverkvaur, a menina grande. Então a gente tem kath, que é gato, quando você coloca o artigo vira igath. Benil, que é mulher, vira ivenil, a mulher. No plural não acontece nada. Então no plural não tem a lenição mesmo no feminino. Não tem mutação inicial. No plural não tem mutação inicial mesmo no feminino. Então o plural de gath é gathod, gatos ou gatas, e cathod. Benywood, mulheres, faz o plural e benywood, as mulheres. O adjetivo a gente já viu, né? Ivenilvaur, o singular, a mulher grande, mas no plural a gente tem e benywood maur. Então com o adjetivo a gente tem aqui, né? A gente já viu o singular Iverkvaur, a menina grande, mas no plural ela não sofre lenição, nem o adjetivo tampouco. E Merkedmaur, as meninas grandes. No irlandês também, o artigo definido an causa lenição também só em nomes femininos no singular.
Então, ben é mulher, an ben, a mulher. Ter é casa, an her, a casa. Nos nomes masculinos, o artigo definido também causa lenição, só naqueles casos oblíquos, genitivos e dativos, que a gente vai falar mais tarde como funciona. Então, fer é homem, o artigo definido não muda nada, an fer, porque não é feminino. Mas quando está falando de uma posição genitiva, construindo o genitivo, fica an hir, do homem. Ou don her, ao homem. Tem outros elementos que também exigem lenição nas línguas célticas. No irlandês, por exemplo, o possessivo pessoal, né? O mac é filho, meu filho é moac. Ter é casa, morrer é minha casa. No galês, cath, a gente já viu, é gato. Meu gato, né? Ou minha gata, vingath. Aí tem uma mutação inicial que é nasalizante também. Não é só aquelas que a gente já viu, tem nasalização também. Ti é casa, minha casa é finhe. Mab é filho, teu filho, divab. Claro que vocês devem ter notado que mac, né, como filho no irlandês, no escocês também, né, e o mab, da versão galesa, é a origem desse mac que a gente vê em McDonald's, Macintosh, McHill, McGrimmett, esse mac que tem tudo que é nome escocês, que é tão comum devido, claro, ao mundo. A expansão da Inglaterra, da Grã-Bretanha, pelo mundo. O artigo definido em irlandês também pode causar a prótese T, ou seja, a colocação protética de um T no início das palavras iniciadas por vogal, quando elas recebem um artigo. Então, uiske é água, a água é antuiske. A palavra whisky, como a gente vai ver mais tarde, vem dessa palavra aí também. Vamos ver um verbo irlandês, verbo be. Sim, o verbo be no infinitivo ele é igual, a pronúncia é igual ao verbo do inglês, né? O verbo to be. A gente vê aqui no presente, né? Tem os verbos no presente, a gente tem time, ou tamê, depois tatá, tamid, ou tamid, ou tatá e tahar, na forma impessoal. Tem uma forma impessoal que é a sétima forma ali embaixo. Então a gente vê aqui no irlandês, na verdade, as únicas formas flexionadas com pessoa são as formas de primeira pessoa, singular ou plural. A forma do tu, do ele, do vocês e do eles não tem uma terminação específica, em nenhum caso aí, salvo pequenas exceções, tipicamente não tem uma terminação de terceira e segunda pessoas. Tem uma forma negativa que é nil, que pode ser nilim na primeira pessoa, né? Nilimid, e assim por diante. Esse verbo be, que faz o presente como tá, né? Ele é usado mais para adjetivos. Então, o irlandês tem uma diferença que é. Algumas fontes erroneamente dizem que é igual a nossa diferença entre ser e estar. Mas na verdade não é igual, né? O be ele vai para adjetivos, o outro verbo que a gente vai ver daqui a pouco ele vai para substantivos. A gente vê aqui o outro verbo que é uma copronominal is, que também por quase coincidência, né? Uma origem europeia comum, então ficou igual, é igual ao do inglês. No negativo é ni. E no passado pode-se usar o supletivo ba ou near na negação também. Então a diferença é essa, né? Is minter unfair? É professor o homem, ou seja, o homem é professor. Ordem das palavras, né? Bastante estranho o verbo inicial. Is ferme? Eu sou homem. Literalmente é homem eu. Eu sou homem eu. Tame Ansel, ou Time Ansel. Eu estou aqui. Ta unfair in London. O homem está em Londres. Como está tu? Como você está? Como está tu? É, quase dá para entender essa frase em irlandês. Ta an ter i London. A casa fica em Londres. Ou seja, mesmo quando o verbo ta indica permanência, uma coisa permanente, é mesmo assim fica ta, não muda para is, não. No passado, pode-se usar aí we an ter i London. A casa estava em Londres. Nil an ter i London. A casa não fica em Londres. Ni raiva ta ke London. A casa não era em Londres. Negação. Bod, verbo bod, no infinitivo, também tem a mesma raiz do irlandês be, do inglês be, né? Esse be bem inicial, né? A gente vê também nas línguas eslavas, né? Bit. É uma conjugação bastante variada, né? Coloquei aí a conjugação do verbo bod em galês, coloquial moderno. Existe um presente no simples, um presente negativo, um presente interrogativo, perfeito,
o imperfeito, imperfeito negativo, imperfeito interrogativo, pretérito perfeito, futuro e condicional. Existem várias formas alternativas aí, tem formas que nem estão nessa lista que aparecem também. É um pouco confuso, devido à variação dialetal e também a diferença entre o galês arcaico, literário, conservador e o galês moderno, coloquial, vivente. Que eu comparei a versão do galês coloquial com o galês literário para vocês terem uma noção de como varia o galês em relação à sua forma literária e à forma coloquial. Tem do ir, o ir, o if, e do if. Na forma do imperfeito, o R desaparece na forma literária. O imperfeito é um pouco diferente também, embora comece com B. Observa que esse B muda para F de vez em quando, ou às vezes para M, dependendo daquelas regras de mutação inicial. O galês tem uma peculiaridade adicional ainda em relação ao irlandês que a gente viu. É o verbo inicial, tudo bem, sujeito vem depois. Agora, para você ligar o composto verbo-sujeito a qualquer tipo de predicado, você precisa colocar esse conectivo in, que é igual à preposição locativa, mas eu acho que não, eu não tenho certeza se é realmente derivado etimologicamente a preposição in. Mas de qualquer maneira ele é usado, não dá para saber exatamente qual é a origem, não consegui determinar. É, por exemplo, a cidade é um lugar bom. Mer in Dinas in Cheda. Literalmente é, esse apóstrofe R é o artigo definido que acaba se grudando no verbo mer no começo. Dinas é a cidade. Daí tem esse in, que é um conectivo só. É a cidade, in, Cheda. É a cidade, lugar bom. Me, Hinden, in Vinasvaur. É Londres, conectivo, cidade, grande. A gente vê aqui o conectivo, ele causa a lenição de qualquer palavra que vem depois dela, contanto que seja possível. Então, Dinas, que é a cidade, vira Vinas. A preposição in tem a mesma forma do conectivo, né? Então, mas ela aparece, se você quiser usar a preposição, você tem que usar a preposição e o conectivo juntos. Então, do i é estou eu. Daí, esse apóstrofe n é o conectivo aí, in. Depois aparece outro in, que é a preposição em, mais Schindein, que é Londres. Dui in Schindein, eu estou em Londres. Os verbos gerais da língua, os verbos ativos da língua, são feito geralmente através de uma conexão, de uma construção perifrástica com o verbo bod servindo de auxiliar, conjugado apropriadamente, o sujeito vindo depois, o conectivo in em terceiro, e depois vem o infinitivo verbal, a forma básica do verbo sem qualquer flexão. Então o verbo gweithio, que é trabalhar, doing gweithio. Literalmente sou eu, conectivo trabalhar, ou seja, eu estou trabalhando, como se fosse. Eu estou trabalhando, eu estou a trabalhar. Ou seja, não se conjugam mais os verbos em galês moderno. Do idem in gweithio. Aí a negação. Do idem é não sou. Então, do idem in gweithio é eu não trabalho. Mer venio in gweithio. A mulher trabalha. Didin venir vim in gweithio. A mulher não trabalha. Observa que a forma negativa da terceira pessoa é didir. Uma das formas possíveis, né? Didir. Embora haja também dir ou ider. Esse apóstrofe R é o artigo definido, tá? Forma interrogativa, né? Dich kin gweithio in Gerdith? Dich kin gweithio in Gerdith? Você trabalha em Cardiff? Observa aí que Cardiff, que em galês é Gerdith, vira in Gerdith, sofre uma mutação nasal no começo por causa da preposição in. Roedin in gweithio, ou roin in gweithio. Aí no passado, eu estava trabalhando, você usa o passado do verbo auxiliar. Roedin, ou roin in, eu estava, mas a forma básica do verbo trabalhar. Me plantin in park. Aí é usando o verbo ser para indicar a existência, né? Literalmente está criança no parque, ou seja, tem crianças no parque. Observa que em galês o verbo tem uma pessoa da. O verbo tem uma forma de terceira pessoa do plural, mas essa forma de terceira pessoa do plural só é usada quando você usa um pronome como sujeito. Se você usa o substantivo no plural, o verbo fica na terceira pessoa do singular. Dois de implant in Isgol. Não tem crianças na escola. Aqui eu comparei a forma do conjugada antiga do galês literário, que antigamente tinha uma conjugação verbal com terminações de pessoa, do galês antigo, com o bretão,
moderno da França. Veja que o bretão mantém, é a única língua céltica que mantém o conjunto completo de terminações pessoais, verbais, até hoje. A gente vai ver depois que o irlandês, o irlandês perdeu também, em grande parte, as terminações, só em parte. A gente vê aqui, bem diferente, né? O galês do bretão, o galês antigo, o literário, tinha uma forma impessoal também, que a gente vê na última linha. E o bretão mantém realmente as terminações bem indo-europeias, né? Escrivan, escrives, escrive, escrivam, escrivit, escrivont. No passado, a gente vê aqui no imperfeito tem um e, que marca o imperfeito, né? Escrivem, escrives, escrever, escrivemp. E no perfeito já é um pouco diferente, né? Escrevis, escreviut, escrivaz, escrivomp, etc. Comparando outro verbo galês com outro verbo bretão, o verbo mend do galês e o verbo mont do bretão significa ir, e não tem uma correspondência muito clara no galês moderno com literário. Eu coloquei as duas primeiras versões aí no galês literário, que tinha uma conjugação do presente, e nas últimas duas colunas tem o perfeito do galês comparado com o bretão. A gente vê que existem algumas correspondências, né, mas elas estão meio confuso, né? O presente do bretão tem mais a ver com o perfeito do galês moderno. É difícil comparar porque não existe mais uma correspondência entre os tempos, né? Parece que o presente do antigo galês virou o perfeito do galês moderno nesse verbo. A gente vê aí o verbo irlandês fake, que é o verbo ver. A gente vê que tem uma forma da primeira pessoa, né? Faking, depois é faken, para segunda e terceira pessoa. Primeira pessoa plural, fakemid, e uma forma impessoal, faker. Tem uma forma negativa, que sofre lenição também, nihakim. Um passado que é feito com lenição, mas esse de prefixado também. Tem um passado dependente, que nesse caso é um verbo irregular, é um passado supletivo tirado de outra raiz. Esse conaic, conaic me, conaic tu, conaic se. Outro verbo irlandês conjugado aqui, o verbo kened, que é o verbo comprar. Também a gente vê que só tem terminações pessoais na primeira pessoa, né? Canaim, canaimid. O presente negado tem a lenição, né? Nicanaim. E o passado imperfeito tem a lenição também. Ou seja, o morfema que marca passado no verbo, não só as terminações são um pouco diferentes, mas também o começo do verbo sofre lenição, sofre mutação consonantal. E o futuro também. Tem uma mutaçãozinha aí. O paradigma é bem estranho às vezes, né? Reineg meter. Eu comprei uma casa. Nir heineg meter. Nir heineg meter. Eu não comprei uma casa. Reineg en meinen technua. Comprou a mulher uma casa nova. A casa nova. Ou seja, a mulher comprou a casa nova. A gente sabe que o verbo está no passado porque o se inicial está mudado, né? De kea para hea. A declinação do irlandês, né? A gente tem. No irlandês, bem como no escocês, a gente tem um caso básico, que equivale ao nominativo e ao acusativo, ou seja, serve de sujeito ou objeto direto dos verbos. Daí tem um genitivo e um dativo. E também existe um vocativo, que não é bem declinação, né? Vocativo é uma forma nominal separada, que na linguística moderna não se considera mais como declinação, não no sentido de marcação de caso, né? Vocativo não é um caso, porque o vocativo não tem função na frase, ele está separado, né? Irmão, amigo, é só um chamado. Então a gente vê a palavra cat, que é gato. A gente vê que no genitivo ela sofre uma mutação vocálica. Cat vira cat. Com o artigo definido, uncat, não muda nada, mas no genitivo vira unhat. No dativo, só o dativo definido é que tem mesmo. Ele sofre uma mutação, né, sonora. Leis ungat. Ou don't hate. Vocativo hate também. No plural, a mutação também. O plural acaba sendo igual ao genitivo singular, né? Kate. Mas no genitivo, cat. Daí muda de novo para a forma básica, né? É bastante perplexificante aqui. E o artigo plural na kite, os gatos, ou na gait, daí na gat, gente, o plural na gat, leis na kite, aos gatos. E o vocativo plural, a rata. Outra palavra aqui, a palavra drehar, que é irmão. Observa que essa palavra é escrita sem R, né? D-E-A-R. Mas o R dele é pronunciado como se estivesse grudado no D, Drehar. Ela vem do antigo indo-europeu brother, né? Brother, bratar. Trehar. Brehar, no irlandês antigo era brahar, bratar, virou drehar. Mais uma vez a gente tem essas mutações vocálicas. Aí. Drehar vira drehar, no genitivo, no plural ganha erra, drehareha. É bastante difícil abstrair qual é exatamente a regra por trás das declinações, né?
focando um pouco na Gália, focando aqui na nossa lupa, na Gália, voltando aqui para a antiga Gália do Império Romano. Aqui eu estou usando até uma ilustração do gibi do Asterix, que sempre começava com essa lupa aí, mostrando essa vila, esse vilarejo gaulês, sobrevivendo ao imperialismo romano, né? Vamos ver a declinação do Asterix aqui, o gaulês, né? A declinação gaulesa. A gente tem aí a declinação gaulesa comparada à declinação do latim, para mostrar que o gaulês ainda estava bastante próximo, né? Há menos 2.000 anos atrás, o gaulês ainda estava bastante próximo da declinação do latim. A gente tem brater e frater no latim. Braterem, fratrem, bratros, fratris, etc. Plural brateres, fratres. Genitivo plural bratron, fratrum. Dativo plural bratrebus, fratribus. Bratrebis, fratribus. É impressionante como ainda era similar. Embora a gente tenha só um conhecimento fragmentado da língua gaulesa, a gente vê que era uma língua tipicamente indo-europeia. Depois desse período, as línguas sofreram mutações bastante fortes, né? E viraram línguas tipologicamente bastante estranhas, comparadas mesmo às outras línguas da Europa Ocidental. Bom, aqui termina a descrição gramatical das línguas célticas. Assista também a introdução às línguas célticas, que já foi postada no canal, e o vídeo sobre vocabulário comparado às línguas célticas, bem como palavras no português e nas línguas europeias de origem céltica. O terceiro vídeo da série Céltica aqui do canal MAPC Linguística. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, deixe seus likes aí embaixo, sugestões para vídeos futuros e comentários gerais. Também considerem apoiar o canal no Apoia-se, o link está na descrição abaixo. A gente se vê no próximo vídeo.